Vamos falar um pouquinho então sobre a Rádio Comunitária Cultura FM de Ajuricaba, um pouquinho da história dela. Tudo começou, digamos, numa escuta que eu tive na Voz do Brasil. Isso foi em 1997, que estava surgindo para todos os municípios do Brasil uma rádio comunitária sem fins lucrativos para incrementar as cidades que ainda não tinham a sua rádio própria. Já corremos atrás, em 1998, a gente foi a Porto Alegre com a primeira viagem que a gente fez lá para homologar no Ministério das Comunicações, Anatel de Porto Alegre, foi com o então prefeito Cláudio Esperotto, que era prefeito na época. Nos colocou no carro da prefeitura, eu, Mauri Antônio Sandri, juntamente com Jefferson Rentes, que foi o que me ajudou a começar com os papéis, que eram muitos papéis na época que pedi. Fomos lá e homologamos. E isso demorou muito até que a rádio foi para o ar. Ela foi para o ar no ano no mês de 21 de setembro de 2001 a recém. De 98 a 2001 a gente ficou lutando, fazendo papel, mandando para a Anatel, indo novamente lá em Porto Alegre, mandando papel para Brasília, e hoje ela está aí. Completamos agora no mês que vem, de setembro, 23 anos no ar. A rádio está aí para colaborar com o município, trazendo aí a boa música, a informação, a notícia e muitos funcionários, né? Muitos funcionários que passaram, que aprenderam, que estão lá hoje, uns desde a época da fundação e outros que passaram e vão passar ainda, porque a rádio comunitária é um aprendizado de pessoas para seguir aí futuramente, quem sabe, um meio de comunicação mais importante, uma rádio grande, uma televisão ou uma coisa assim. Mas está aí então, 23 anos no ar. Eu sou Maurício Sandri, fundador e presidente da Rádio Cultura, que o nome de razão social dela é Acraju, Associação Cultural Rádio Comunitária de Ajuricaba. Oi pessoal, tudo bem? Bom, meu nome é Sabrina Bertolo, sou jornalista e estou aqui hoje para compartilhar com vocês um pouco da minha experiência, da minha ligação com a Rádio Cultura de Ajuricaba. Comecei na Rádio Cultura em 2008, quando eu entrei na faculdade de jornalismo. Naquela ocasião, meu tio Deuclênio Bertolo já estava na rádio. Meu pai, João Bertolo, também fazia parte aí de um programa, o Programa dos Italianos, que vai ao ar no domingo à noite. E como eu já estava na faculdade de jornalismo, naquela ocasião eles disseram, por que você não testa para ver como que você vai se sair no microfone, para ver como é que vai ser essa experiência? Então, todas as sextas-feiras, a gente tinha um espaço aí de 20 minutos, meia hora, onde eu e meu pai levávamos a história de uma dupla sertaneja. Foi meu primeiro contato com o microfone, toda sexta-feira. Depois daí assumi um programa nos sábados à noite, das 20 à meia-noite, se eu não me engano. Depois daí assumi o programa da tarde, que naquela época era das 13h30 às 17 horas, e assim foi por muitos anos, cerca de 3, 4 anos direto aí trabalhando na Rádio Cultura de Ajuricaba. Aí eu comecei a fazer estágio na rádio Unijuí FM. Pela manhã eu vinha para Ijuí, fazia 3 horas de estágio na rádio, voltava para Juricaba ao meio-dia, trabalhava na Rádio Cultura de tardinha retornava para Ijuí para a faculdade para no outro dia começar tudo de novo. Depois eu saí da rádio Unijuí FM para testar na televisão, trabalhei na TV Ijuí, trabalhei um tempo na RBS TV também, mas não adianta, sempre foi o rádio que ganhou meu coração. E um tempo depois, então, eu entrei para a Rádio Progresso de Ijuí por convite de uma pessoa da direção que me chamou para no outro dia ir lá conversar. Quando me viu gravando um vídeo, no outro dia eu fui lá conversar e eu estou lá há 5 anos. Em outubro já vai fazer 5 anos que eu estou lá. Hoje eu apresento um programa diário, no início da tarde, o Visão Jovem. É um programa de jornalismo e música. Também apresento um programa de jornalismo toda sexta-feira pela manhã. Tem um programa também no domingo à noite.
E foi a Rádio Cultura de Ajuricaba que contribuiu e muito para a profissional que eu sou hoje. Foi o meu primeiro contato com rádio, foi o meu primeiro contato com microfone, foi através da Rádio Cultura de Ajuricaba que eu obtive toda a experiência para poder seguir nessa profissão e eu sou eternamente grata. Um beijo, espero poder ter contribuído com vocês. Boa noite, eu sou o Michael Bertolo, tenho 48 anos, sou membro da diretoria também do Conselho Fiscal da rádio e sou locutor também em alguns horários aí depois das 18 horas, né? E já há 2 anos aí eu faço parte também da rádio, trabalhando como locutor. Né? Além disso também, eu e o Deuclênio, que é meu pai, né? E a equipe esportiva da rádio, a gente transmite jogos, faz algum comentário esportivo durante a programação, né? As notícias do Inter, do Grêmio, do São Luís de Juí e do esporte local aqui da cidade, campeonatos aqui da cidade, né? E é isso, a gente tá se aventurando numa coisa nova. Eu, Clênio Bertolo, apresento esse programa Show Sertanejo de Raízes, porque o nosso município é essencialmente agrícola, então fala de roça, fala de animais, do agro, né? Que o nosso município tem. Então eu procuro sempre colocar música que tenha alguma mensagem, que traga algum alento para os produtores e para todo o município de Ajuricaba e região. E agora, como tem a internet, a rádio vai pelo mundo, então é uma coisa que eu pelo menos nunca imaginava, né? Então a gente se sente um prazer de fazer o programa e saber que muitos, às vezes não só no nosso município e região, mas de outros locais estão escutando. Olá, me chamo Rosandro e o meu vínculo com a Rádio Cultura, ele vem desde o início, desde que a rádio iniciou os trabalhos, as transmissões. Eu lembro que no início auxiliei na gravação das primeiras vinhetas que a rádio utilizava na programação, também ajudei na organização das músicas, de alguns programas, e de lá para cá, sempre que a rádio precisa, eu estou à disposição para auxiliar. No momento agora, eu substituo alguns comunicadores quando alguém não pode estar presente. Eu não tenho nenhum programa fixo aqui na rádio, até porque eu tenho outra atividade, né, que eu trabalho. Então, quando alguém precisa ser substituído, eu venho aqui para fazer o horário dessa pessoa. Eu ajudo também na gravação e produção dos apoios culturais da rádio, a organização também de músicas, né, salvar as músicas no computador, fazer alguma edição. Quando precisa fazer algum ajuste de algum áudio também, estou sempre colaborando quando posso. Eu também auxilio na manutenção dos equipamentos da rádio, principalmente na parte da informática, dos computadores. Então, quando precisa configurar algum programa, resolver algum problema de algum computador, então sempre que eu consigo, eu dou a minha colaboração também. E eu digo que isso para mim é muito importante, porque como a rádio é comunitária, esse trabalho que a gente faz, ele não é simplesmente para uma instituição, mas ele é para toda a comunidade. Então eu sei que quando eu estou aqui na rádio trabalhando, quando eu estou comunicando aqui, né, em algum programa, eu estou também, de certa forma, participando da vida das pessoas, aquelas pessoas que estão em casa ou no seu trabalho, com o rádio ligado, escutando a programação, escutando as nossas músicas, escutando a nossa comunicação. Eu sei que também, de certa forma, eu estou lá presente, né, naquele momento na vida da pessoa. É muito bom poder contar com a audiência de todos, e eu me sinto muito grato à Rádio Cultura por me dar essa chance de poder fazer o meu trabalho, prestar o meu trabalho também aqui na rádio, colaborando e ajudando, né, no que a rádio precisa e no que está ao meu alcance também. E para mim é um prazer, uma alegria poder fazer parte também dessa família aqui de colaboradores, né, desse grupo de colaboradores aqui da Rádio Comunitária Cultura FM 104.9 aqui de Ajuricaba.